Olá pessoal, sejam todos bem-vindos ao canal do Washington Lisboa. E hoje a gente veio trazer aqui mais uma curiosidade, aonde a minissérie sobre os Mamonas Assassinas está tendo uma polêmica. A diretoria colegiada da Ancine abriu uma investigação para apurar suspeita de uso irregular de verba pública na produção da minissérie Mamonas Assassinas. Que seria exibida pela Record nesse semestre. A investigação foi instaurada após um site revelar em maio que a microempresa OSS Produções, titular dos direitos da minissérie, funcionava no mesmo endereço residencial de Juliana, uma das principais executivas multinacional que de fato estava tocando a produção. Níbio Salatino, dono da OSS, é marido de Juliana, com uma emissora de TV aberta. A TV Record não pode ser dona de programas realizados com verba pública. Vias leis de incentivos fiscais, o mesmo veto se aplica a eles por ser uma empresa multinacional. Suspeita-se que a Edimoll, criadora de formatos consagrados como Big Brother Brasil, estaria usando a OSS como uma empresa de fachada, driblando desta forma a legislação brasileira, mesmo funcionando em uma residência a OSS é legalmente uma produtora independente e pode obter recursos da Ancine. A minissérie, sobre a trajetória fulminante e trágica da banda Mamonas Assassinas, nos anos 90, estava orçada em 4,6 milhões, dos quais 4,3 milhões viriam de leis de incentivo fiscal. O projeto foi aprovado preliminarmente pela Agência Nacional do Cinema em 29 de dezembro de 2015. Mas a agência ainda não havia liberado um único centavo. A produção foi paralisada uma semana depois da reportagem do site. Sem perspectiva de liberação dos recursos pela ANCINE, acabou sendo suspensa e os funcionários contratados foram dispensados. A Fox, que era parceira da Record na exibição, saiu fora. Ainda a chance remota de Mamonas Assassinas sair do papel. Mas isso só vai acontecer se a Ancine descartar a suspeita de irregularidade e provar o projeto em caráter definitivo. O projeto estava pronto para ser votado pela diretoria colegiada da Ancine, que reúne os quatro principais diretores do órgão. A agência chegou a pedir documentos que comprovassem a titularidade da OSS sobre a minissérie com a documentação em ordem. O projeto estava na pauta da diretoria da Ancine desde junho. No início deste mês, no entanto, os diretores solicitaram uma investigação à Superintendência de Registro, área pela análise da documentação de todos os projetos. O órgão irá analisar todas as relações entre as empresas e produções. Documentos obtidos por um site em maio deste ano revelam que a OSS foi criada em novembro de 2010 pela argentina Juliana, uma das principais executivas da empresa na América Latina. Em 2012, Juliana transferiu suas cotas na OAS para o produtor Nibio Salatino. Juliana e Nibio vivem como marido e mulher e têm dois filhos. Na junta comercial de São Paulo, a OSS tem como endereço a casa que eles moram. Segundo profissionais da empresa, o dono dessa mesma empresa era praticamente um funcionário da multifuncional, embora sem vínculo empregatício. Até maio ele dava expediente quase todo dia, no Galpão, na Vila Leopoldina, em São Paulo, onde foi montada a base de produção de mamonas assassinas. No Facebook, Salatino aparecia em uma fotografia da festa de confraternização de fim de ano dos funcionários. A rede social também trazia fotos de Salatino e sua esposa em momentos de romance e família. Todas as imagens foram apagadas assim que a reportagem do site foi publicada. Procurada, a TV Record não quis se manifestar sobre o assunto. A empresa Endimol em nota oficial, negou que o projeto Mamonas Assassinas seja dela. A empresa Endemol Shine Brasil esclarece por meio deste comunicado oficial que a empresa não foi notificada para que houve manifestação sobre o referido da causa da produção de Mamonas Assassinas. Cabe ainda ressaltar o fato de não existir vínculo entre a OSS e a Endemol Shine Brasil. As duas empresas atuam de forma independente e a ESB não está envolvida no projeto da série sobre os Mamonas Assassinas, a obra audiovisual está sendo produzida pela OSS, cabendo portanto a própria empresa, não a Edmall Shine Brasil, comentar esse processo. Olha aí pessoal, que bomba que a Record agora acabou se envolvendo, envolvendo o nome dos meninos no Mamonas Assassinas. Bem galera, se você curtiu essa informação, deixe seu like para fortalecer o nosso vídeo, para fortalecer o nosso canal. Se inscreva em nosso canal para você não perder mais nenhuma notícia de última hora. Toda semana temos novidade. E deixe a sua opinião sobre esse assunto que está tão polêmico, onde observamos que existe uma falcatrua por trás, mas ninguém assume nada. Muito obrigado, pessoal. Espero vocês no próximo vídeo. Tchau, tchau, galera.